Você sempre quer silêncio e eu aqui com todo o barulho do mundo na boca. Será que a gente consegue se perdoar? Tudo que eu tenho dentro foi você que trouxe. No fim a gente só mudou de nome pra poder mudar de jeito e a gente se amar direito. Eu imagino muitos caminhos, eu inventei tanto jeito certo. Tomara que aconteça um milagre. Mas eu conheço nosso passado, não me arrependo de ter te achado. E é bonito a gente se reconhecer. Tem dias é sobre mim, né? Sobre como eu desisti de insistir É doido, porque parece uma coisa. A gente lê isso socialmente, sei lá, lê isso de alguma forma como uma coisa triste, mas acho que o que me emociona é ser livre para decidir no que você quer ter fé. E eu tinha muita fé no amor romântico e fazia muito disso um deus, uma coisa para qual se deve prestar culto. Parece mais doideira, mas todo mundo faz isso, né? E coloca esse tipo de relação como a coisa mais importante, ou a coisa mais valiosa. Mas o que é valioso mesmo é o elo, é a conexão. E acho que tem dias é sobre isso, sobre um acordo. Ou uma configuração de relação que se dissolveu, que foi desfeita, mas o cerne dela ainda existe. A gente só muda o formato das coisas. É muito doido. Você já parou pra pensar nisso? Que as pessoas separam, sei lá. E, poxa, era uma pessoa, sei lá, quando você se apaixona por alguém, tudo que é seu. Todas as suas gosmas, todos os seus fluidos, todo o seu corpo, todas as coisas que você sente, tudo que você tem, você divide com essa outra pessoa. E essa divisão, essa aproximação se dá gradualmente. É bonito. A gente estava conversando sobre isso hoje, né? Sobre como é bonita, como são bonitos os movimentos de aproximação e como a gente gosta de se conectar. Mas as rupturas sempre são muito bruscas, né? Porque não tem como desfazer as coisas que a gente fez um com o outro. Não tem como descolar. A gente se afasta. Mas as coisas que estão linkadas seguem linkadas. Porque elas fazem parte do trajeto. Talvez você pense diferente hoje, a pessoa pense diferente também. Mas a conexão, ele é. Uma coisa que aconteceu
E o acontecimento é para sempre. Talvez ele não tenha, não se prolongue na existência, mas aconteceu, faz parte da sua história, sei lá. E aí muito me surpreende que quando a gente se separa, a maior parte não tem mais muito contato, né, com o famoso ex, sei lá. E acho que tem dias é sobre como isso não faz sentido, porque eu não sei, será até que ponto é interessante você tentar apagar com uma borracha coisas que fizeram parte da sua vida, a não ser que o que tenha causado o fim ou a ruptura dessa relação seja a violência e não a desconexão. Aí a gente faz o que pode para conseguir fechar o machucado e cuidar, né? Mas acho que quando o que provoca a ruptura não é a violência, é só uma desconexão, sei lá, perdeu o sinal. Não sei. Ah, eu amei muito, né? O que que eu ia fazer com esse amor todo? Aí eu resolvi adaptar, porém, viver ele de outra forma. Consegui fazer uma manobra do formato. Hoje na internet muito se discute, né? O formato das relações e tal. Mas eu sinto que a gente talvez não esteja discutindo um tipo de companheirismo que não envolve nenhuma noção de propriedade, ou não deveria envolver. E nem capital, essa que você tem que entregar uma coisa para receber outra e só assim que funciona, sei lá. A gente fica discutindo poligamia, monogamia, não sei que outros nomes tem. Mas eu sinto que talvez o companheirismo não precise. A noção de ser companheiro, de ser. Ai, companheiro é uma palavra que estragaram o jovem hoje, né? Porra. Estraga as palavras mais legais. Sei lá, de ser aliado de alguém, de se sentir aliado de alguém. Ou de estar próximo, caminhar junto, porra. Todas as palavras os caras estragaram. Mas de viver perto, viver perto é bom. Viver perto de alguém, sei lá. Essa noção de amizade talvez seja o sentimento mais gostoso de usufruir, porque a expectativa é só a manutenção do carinho, né? Não precisa de mais nada, ninguém te exige mais nada. Tá exigindo, você reveja aí. Mas eu sinto que eu só preciso trabalhar na manutenção do carinho e não preciso lidar com expectativas de nada. Não sei. Acho que tem dias é sobre os fins, um final. Tem dias é sobre um final. Um final que prevê um começo, porque a gente quer muito viver uma nova era. Todo mundo quer, né, viver. Ai, quero dar uma guinada na minha vida. Não, preciso recomeçar. Mas o lance, minha amiga, é que pra começar tem que acabar, velho. Pra levantar os muros tem que terminar de derrubar o restinho de ruína que tinha, assim. E aí é dolorido porque tem um monte de lembrança. A gente quer começar tudo e não quer terminar nada. Acho que tem dias é sobre a importância do final, de dar atenção para os finais, prestar atenção em como as coisas acabam. É sobre uma coisa que acabou. Para que outras pudessem começar. Eu comecei várias outras. Mas aí aprendi a importância dos finais também. Esse Chegamos Sozinhos em Casa é um disco que fala muito sobre várias coisas que acabaram.
e que não fui eu que escolhi que elas tivessem fim. Mas se o fim se deu, o que que eu vou fazer? Vou começar outras coisas, né? Mas aí para começar, preciso entender esses finais aí. Acho que tem dias é um final. Ai, tô tão misturada, gente. Só um pouquinho. Toma água, meu bem. Jesus. Toma água. Sabe? É, quer dar um conselho? Fala, garotada. Ó, vou falar pra você. Respeita os pais, sabe? Sério, um conselho, dá um conselho de verdade. Um conselho de verdade. Não tem como te dar conselho. Viva a sua vida e
Tenta não fazer mal pra quem tá do seu lado aí e... Segue em paz. Tenta seguir em paz. É só isso. Porque não tem como. Não tem como salvar. Não vai mudar. É isso aí, tá? Fica bem. Ele deu golira. É a golira. Tá de golira, não? Não tô direito. Ai, cara. Vivemos muitas aventuras. E aqui estamos. E... Tá bem? Tô bem. Eu também. Eu não te chamei aqui. Eu não...
te conheço. Você vem.
gente, meu pé dormiu, peraí. Mas o que eu ia dizer é que essa é uma canção que sempre embala os apaixonados. Então, se você tá aí ao vivo e quer mandar para alguém, talvez agora seja um bom momento de fazer o envio. Até acordou meu pé. Se passasse uma estrela cadente e pudesse me dar um presente, eu pedia me levar. Ai, se passasse uma estrela cadente e pudesse me dar um presente, eu pedia me levar. Me vale, leva, me leva, me leva. Se uma estrela cadente e pudesse me dar um presente, eu pedia me levar. Ai, se passasse uma estrela cadente e pudesse me dar um presente, eu pedia me levar. Me leva, me leva, me vá, vale, me vá, me leva. Conseguindo se lembrar como é que toca esse disco? Pra quem não sabe, isso aí são os primeiros passos de banda Tuyo no mundo. A gente fez um mix aqui do Pra Doer com o Pra Curar. Na sorte, no que a memória dava conta de entregar pra gente no momento. Eu tô amando. Eu tô seguindo, seguindo o bonde. Então vamos. Vamos. As coisas que levam tempo, o tempo leva e não quer devolver. Ingrata, egoísta, reclama,
achando que vai resolver. Corro até descobrir que tudo se move pra longe, pra perto de mim. É a brincadeira mais engraçada do universo. Afina, o recado que eu tenho pra dar é que don't touch, né, this is art, primeiro de tudo, em segundo lugar, se você tá vendo isso gravado, você compartilha, se você tá vendo ao vivo, você compartilha, porque se dividir, tem um pouquinho pra todo mundo, se reter, estraga. Nossa, gente, só clássicas. É ao vivo, hein, gente? Ao vivo? Sei que vocês estão vendo de noite aqui tem sol, mas isso aqui é tudo contratado. Não, digo, nós estamos fazendo ao vivo aqui. Sim. Valendo. Valendo. Tá bom, vai. Eu não preciso de você. Eu sou um tronco forte. Pra me erguer, mas eu te prendo. Ah,
você não vê em si. Sei que ela chega aqui em um milhão de formas. Toda beleza aqui eu não entendo em mim. Sei que ela chega aí em um milhão de formas. Você não vê em si. Sei que ela chega aqui em um milhão de formas. Toda beleza aqui, beleza aqui, eu não entendo em mim. Sei que ela chega aí em um milhão de formas. Em um milhão de formas. Achei que ficou bonito assim. Uhum. Tudo bem. Um conceito que absurdo. Achei que foi meio escola de artes. O que você achou desse final concreto, abstrato? Comenta aí. De 9 a 10, que nota você dá? Tem essas duas possibilidades. Tudo bem. Ela é... Mas estava gravando? Uma palhaçada, né? O que aconteceu? Caiu uma aguinha aqui. Precisa de ajuda? Ah, ia ser massa se tivesse um pano, só pra não molhar a bunda da Laiane. Thank you.
é pouca, eu não sou novinha, quase pronta para partir. Ana Rie, né? Eu tô adorando. Que delícia. Às vezes eu tô no mood do Ana Rie. Eu me sinto assim. Não é todo dia. É pra você que tá no ritmo do Ana Rie. Uma delícia. Arrasta pra cima. O buraco que você abriu ainda está aqui te esperando, feito cachorro com esperança de reencontrar o dono que morreu atropelado na porta do terminal. Eu continuo vivo de pé, meio cego, apalpando as paredes do coração, encontrando vestígios seus, deixados como pista, sem um mapa de verdade. Sei bem como nos separamos. Não sei bem como consigo te encontrar a cada passo dado ou através do meu espelho. Só queria saber se posso chorar ou rir, ou qual o tamanho do rombo que você deixou pra eu tentar preencher. Paramos, não sei bem como consigo te encontrar a cada passo dado ou através do meu espelho. Vamos lá. Essa aqui
Dá um giro pra nós aí primeiro, pro pessoal de casa também saber o tom. Tem que se entender, né? Esqueci, sempre sonhou saber o tom dessa música. Tá ao vivo aí pra você hoje, gente, Dani. Pra me defender, tô cansado. Cuspo fogo pra te esquecer. Isolado, corpo feito pra me defender. Cuspo fogo pra te agora que eu tô lembrando dessa letra. Vamos aquela salada.
Aquela salada. Eu vou lembrar agora. O que a gente podia fazer? Podia fazer uma votação agora pro futuro. Ah. É, aí eu dou o resultado final e a gente vê se eu acertei. Então, se a gente tivesse ao vivo, eu falo assim, ah, quem quiser, escolhe aquela sacada ou o conselho do bom senso. Quem vocês querem? Aquela sacada ou conselho do bom senso? Daí o meu chute é que nesse momento o conselho do bom senso está ganhando. Daí a gente faz conselho do bom senso agora. O conselho do bom senso ganhou o concurso aqui nos comentários. A gente acabou de fazer o vídeo. Ganhou aqui. A enquete. Ganhou o conselho. Obrigada a todo mundo que votou. Te privar de ver o estrago que ficou, de sentir o cheiro do horror. Vou me colocar no meu lugar, vou me recolher pra te privar de ver o estrago que ficou, de sentir o cheiro do horror. Segura na âncora e pula no mar. Eu não sei lidar, eu não sei lidar. Segura na âncora e pula no mar. Eu não sei lidar. Vou me colocar no meu lugar. Vou me recompor pra evitar aquela fadiga de outra vez, um crime que eu não vou repetir. Vou me colocar no meu lugar, vou me recompor pra evitar aquela fadiga de outra vez, um crime que eu não vou repetir. Segura na âncora e pula no mar. Eu não sei lidar, eu não sei lidar. Segura na âncora e pula no mar. Eu não sei lidar, eu não sei lidar. Segura na âncora e pula no mar. Eu não sei lidar, eu não sei lidar. Segura na âncora e pula no mar. Eu não sei lidar. Agora, quem perdeu a votação vai ter sua oportunidade de ouvir a música que queria, mas perdeu. Que era aquela safada. Aquela.
salada. Aquela salada. Vamos tocar, né? De novo? Eu queria, mas dá. Ai, don't make me sing. Que isso? É um meme, gente. Quem conhece o meme do Don't Make Me Sing, me defende aí. Quem não conhece, eu mando no privado. Você assiste e finge que conhece. Still I don't know her. É. Ai, essa é difícil. Dói, né? Vamos. Esperar este helicóptero passar. Tá bom. O que, que o helicóptero que tá aqui tá fazendo? Tá levando pra você uma mensagem nesse momento de paz. Foi a gente mesmo que encomendou. Então, se estiver passando alguma aeronave perto da sua casa, pode saber que é essa bomba de carinho que nós estamos te enviando nesse momento. Mas toma cuidado mesmo assim. É. Porque, né? Sei lá. A gente tá chegando, assim, um pouco próximo do que geralmente o pessoal classifica como um final de uma performance. Mas aqui você pode voltar. É, mas uma vez que você já compartilhou a live pra todo mundo que você conhece e tal, que você não conhece também, poxa, todo mundo manda spam, por que não? Manda você também um spam. Digita um número aleatório no seu telefone. Salva, envia. Compartilha. Enquanto isso, no grupo da família. É, fique com um beijo de carinho. Que eu tivesse entrado ali. Não, não, momento, eu tava, né? Achando. Ah, entendi. É que foi um tempo tão certinho. Quando eu vi, eu falei, nossa, olha o mundo. Sim, vou puxar. Ah, tá. Eu te deixei escapar entre os meus dedos, então.
você caiu nos meus pés e eu pisei em você. Eu te deixei escapar entre os meus dedos, então você caiu nos meus pés e eu pisei em você sem querer, sem querer. Puxa, que belo disco, né? Tava com saudade, fazia muito tempo que não visitava essas canções. Realmente. Não é? É. Tá sendo legal tocar. Ah, falei um pouco comigo, mas quem tá online pode comentar também. Por gentileza. Era mais um pra dentro, assim. Tô chegando. Tá bom. Tô chegando. Vai passando lá o outro... Vem de carga que tá levando pra vocês alegria. Um levou prosperidade, outro satisfações. E esse carrega pequenas alegrias. Comandante Macedo. Um abraço, Comandante Macedo. Tá ligado o afinador? Tá não. Aí você já sabe, de trás pra frente, se você quiser cantar igual o disco do Diabo da Xuxa Meneghel, você consegue, então não vou nem convidar, porque você já sabe que tem que ir. Porque és bem-vinde. Agora vou. Eu aprendi muita coisa que eu desaprendi. Você resolveu me atravessar e me colher do garoto.
suspensa. Essa daí, se a gente não Nossa. Faz, a pessoa que acompanha a banda tua demite nós e vai curtir outras bandas. Verdade. Você é livre pra curtir quantas bandas você quiser, meu amigo. Tô brincando com você, você sabe disso. Ai. Mas se não canta assim que vocês reclamam. Lembras? Lembrarias? Tocarias? Lembros. Última canção, sua última chance de mandar um coração nesse chat. Agora é hora. Não sou eu, né? Complicado. Desculpa, vai. Complicado. Eu nem sei essa parte. Eu só pensei o que eu posso ser e não pensei em nada. Mas vai. Desculpa. Eu posso ser muito idiota, muito negativa, muito imbecil. Muito otimista e muito sorridente, muito varonil. Eu posso ser a rainha do planeta, o príncipe encantado, a vilã da novela. Eu posso ter um monte de dinheiro, viajar o mundo inteiro, te chamar pra ir comigo. Mas nada disso vai fazer você me olhar. Nada disso vai fazer você se apaixonar por mim. Se o que eu tenho
acho justo a vida me ensinar de um jeito tão cruel, como se fosse só assim pra entender que você não é pra mim. Eu posso até te levar naquele show, arrumar o meu cabelo, te olhar daquele jeito. Eu posso ser quem eu nunca fui na vida, ser aquela bem bonita que você viu na revista. Eu posso até te fazer aquela música, te levar pra ver a tempestade no mar. Eu posso ver o que tem dentro de você e te dizer o que existe em mim e te amar de um jeito infinito. Mas nada disso vai fazer você me olhar. Mas nada disso vai fazer você se apaixonar. Que eu tenho e o que eu sou não vale mais. Se do meu jeito não consegui te alcançar, agora aceita e me silencia e entenda que eu não sou pra você.